Hello, boys and girls, how are you doing? Tudo certinho com vocês por aí? Estão se cuidando? Utilizando álcool gel? Lavando as mãos? Muito bem, usando máscara. Vamos lá começar nossa aula de hoje. Nosso tema de hoje vai ser Family Tree. Família. Árvore genealógica. Aí tu vai me perguntar, o que é árvore genealógica, professor Nuno? A gente vai ver agora. Árvore genealógica, gente. É uma maneira que as pessoas encontraram de poder representar as famílias, tá? Os antepassados, nossos bisavôs e bisavós, as pessoas que estão aqui com a gente, nossos pais, tios, tias, sobrinhos, sobrinhas e por aí vai, e os nossos descendentes, filhos, netos, bisnetos e por aí vai, tá? Vamos ver um pouquinho dessa estrutura de árvore familiar, árvore genealógica, utilizando a família dos Simpsons, que vocês conhecem bastante na TV, tá bom? E só para observar aqui, esse nome árvore genealógica não é por acaso, tá? Porque ela é no formato realmente de árvore, tá bom? Como vocês estão vendo aí na ilustração. Nós vamos ver agora aqui na família dos Simpsons, o nome de cada um deles, como se pronuncia em inglês, e a relação familiar entre eles, tá bom? Quem é o tio, quem é a tia, irmão, primo, sobrinha, cunhado, cunhada e por aí vai. Tá bom? Aqui eu tenho o nome de todos eles. Repitam comigo, tá? Repeat after me. Lisa, Bart, Maggie, Lynn, Selma, Patty. Um apelido para Patricia ou Patrícia, Marge, Homer, Herb, Abe. Apelido para Abraham ou Abraão. Mona, Clancy, Jackie. Apelido para Jacqueline ou Jaqueline, tá bom? Maggie é um apelido para Margaret. Bart é um apelido para Bartholomew ou Bartolomeu. Lisa, apelido para Elizabeth. Tá bom? Elizabeth. Ok? Vamos ver agora a relação de parentesco entre cada um deles. Eu vou escolher a pessoa mais interessante desse grupo aqui, que na minha opinião é Lisa. Alright? Então, toda a relação de parentesco vai ser baseada no personagem dela, da Lisa Simpson. Alright? Vamos começar com o irmão dela aqui, Bart. Bart is Lisa's brother. Bart is Lisa's brother. E Maggie? Se eu sei que Bart é o irmão, brother, Maggie é o que da Lisa? Maggie is Lisa's sister. Maggie is Lisa's sister. Observe que aqui eu tenho um tracinho preto, como se fosse um diagrama ligando os personagens, tá? Eu tenho Lisa, brother. Ou eu tenho Lisa, Bart e Maggie ligados aqui a Homer e Marge. Então, eu sei que Homer e Marge são os pais da Lisa e da Maggie e do Bart, ok? Vamos ver aqui agora. Ling. Ling is Lisa's cousin. Ling is Lisa's cousin. Lynn é a prima da Lisa. Como vocês podem ver aqui, Lynn é a filha da Selma. Não está dizendo quem é o pai da Lynn aqui. Então, só está dando parentesco da Lynn com a Selma, tá bom? Lynn is Lisa's cousin, prima. Herb. Herb is Lisa's uncle. Herb is Lisa's uncle, tio. Homer is Lisa's father. Homer é o pai da Lisa. Marge is Lisa's mother. Marge is Lisa's mother. É a mãe da Lisa. Patty is Lisa's aunt. Patty is Lisa's aunt. Patty é a tia da Lisa. A mesma coisa com Selma, tá? Selma is Lisa's aunt. Observe que Selma é irmã de Patty. Então, Selma é o que de Patty? Selma is Patty's sister. Selma é a irmã da Patty. Ok? Abe. Abe is Lisa's grandfather. Abe é o avô da Lisa.
Mona is Lisa's grandmother. Mona é a avó da Lisa. Clancy is Lisa's grandfather. Avô também da Lisa. Avô aqui agora por parte da mãe. E Jack is Lisa's grandmother. Avó da Lisa por parte de mãe. Tá bom? Então, essas são as relações de parentesco dos personagens dos Simpsons, tá bom? Essas são as maneiras formais de chamarmos os parentes em inglês. Temos outras maneiras mais carinhosas e informais que a gente vai ver agora, tá bom? Aqui eu tenho a maneira formal e a maneira informal. A gente vai revisar todas essas estruturas que a gente viu e aprender algumas novas, tá bom? Repeat after me. Repita comigo. Grandfather. Grandpa. Equivalente a vovô. Grandmother. Eu tenho equivalente informal. Grandma. Vovó. Father. Eu posso chamar de dad or daddy. Dad or daddy. Papai. Ou como dizemos aqui na Bahia, painho. Mother. Eu posso utilizar mom or mommy. Mamãe, mainha. Aunt, ou também aunt, que é a tia. Uncle, tio. Son, filho. Daughter, filha. Brother, bro. Sister, sis. Nephew, sobrinho. Niece, sobrinha. Cousin, primo ou prima. Brother-in-law, cunhado. Aqui tem um hífen, tá? Que não saiu, mas tem um hífen aqui, tá bom? Sister-in-law, cunhada. Mother-in-law, sogra. Father-in-law, sogro. Son-in-law, genro. Daughter-in-law, nora. Ok? Essas são as estruturas familiares em língua inglesa. Agora, para não deixar vocês sem treinar, que todo jogador tem que treinar. Toda jogadora tem que treinar. Vamos fazer aqui um quiz, um exercício rapidinho para a gente ver se vocês prestaram realmente atenção na aula ou não, tá bom? Vamos lá? Nós vamos utilizar novamente a família dos Simpsons, a mesma desenho que estava no slide anterior, só que aqui eu tenho os nomes e sobrenomes, tá? Você não precisa falar o sobrenome, não, tá? Só precisa falar o primeiro nome. Em vez de falar Abe Simpson, pode falar Abe, Mona, Herb e por aí vai. Alright? E aqui tem uma perguntinha. Primeira pergunta. Quiz number one. Homer is Marge's o quê? O que é que Homer é da Marge? Brother, uncle or husband? Vou dar para vocês 5 segundos para pensar. One, two, three, four, five. Time's up. Homer is Marge's o quê? Husband. Homer is Marge's husband. Observe essa estrutura aqui que a gente já viu em aulas anteriores, tá? O caso genitivo, o caso possessivo. Ele está indicando a relação de posse entre duas pessoas, tá? Ele está dizendo que Homer é o marido de quem? Da Marge. Homer é o marido da Marge. Olha a ligação que eu falei aqui no slide anterior. Homer is Marge's husband. Vamos para o número 2. Mona is Bart's o quê? Ó, a Mona aqui em cima. O que é que ela é do Bart? Mona is Bart's. One, two, three, four, five. Grandma, aunt or cousin? Vamos ver a resposta certa. Mona is Bart's grandma. Mona é a
avó do Bart. Quiz number three. Lynn is Marge's what? Lynn is Marge's what? O que é que a Lynn é da Marge? Daughter, niece or aunt? One, two, three, four, five. A resposta certa é niece, sobrinha. Lynn is Marge's niece. Lynn é a sobrinha da Marge. Quiz number four. Maggie is Lynn's sister, aunt or cousin? Maggie is Lynn's what? O que é que a Maggie é da Lynn? One, two, three, four, five. Meg is Lynn's cousin, prima. Maggie é a prima da Lynn. Olha só, o que é prima? Prima é a filha da sua tia. Selma e Patty são tias de Bart, Lisa e Maggie. Então, Maggie só pode ser prima da Lynn, ok? Quiz number five. Homer is Patty's what? Brother-in-law, husband ou cousin? O que é que o Homer é da Pat, da Patty? Brother-in-law, husband or cousin? One, two, three, four, five. Quem respondeu? Brother-in-law acertou. Brother-in-law, cunhado. Então, Homer é cunhado da Patty Bouvier. Alright, guys? Daqui a pouco eu posto essa atividade na plataforma. Tem exercício, tem um ótimo final de semana. Se cuidem sempre. Não esqueçam, máscara, álcool gel na mão, ou então lavar bem as mãos e cuidado. Nada de farra na rua com aglomeração, tá bom? See you later. Bye bye.